Opa, Ricardo Sander aqui do Centro Suzuki Indaiatuba, do canal Dicas para Violinistas e também do canal, o mais novo canal, Estação Four Strings. Segue os nossos canais, estão aqui embaixo na descrição. É uma forma de você agradecer a gente. Se você gostou desse vídeo, você queria agradecer, né, você pode comentar, deixar o seu like e pode seguir a gente no Instagram. Tá aqui os nossos links, nas redes sociais. Segue lá, você está ajudando a gente fazendo esse trabalho, tá bom? Bom, número 14, e no número 14 agora, sequência de notas curtas, então é aquela coisa, sequência de notas curtas dentro do quadrado arco, ali no meio mais ou menos do arco, tá bom? Bom, aqui já tem uma dica para te dar de dedilhado, né? No segundo pentagrama, quando aparece aquele sol sustenido, para não sair aquele som pá, lá, aquele escorregado, né? Você pode fazer o sol natural com o dedo 3, o sol sustenido com o dedo 4, né? Grudado no dedo 3, e aí você toca a corda lá solta, né? Então. Do quê? Sempre um pouquinho baixo, é uma nota meio corridinha ali pra você correr o dedo 3, então pode fazer pá, pá, pá com o dedo 4, vai ficar mais fácil, tá bom? Então, sempre no quadrado. Um pouquinho arco, né? Putz, você já vi gente que quer usar o arco inteiro nesse hino aqui. Não dá, não faça isso, por favor. Pouquinho arco no meio ali no quadrado. Pouquinho arco, assim você vai usar isso aqui de arco, ó, tá bom? Daqui aqui, usa pouquinho arco, o som fica mais concentrado, fica o arco mais na corda, você tem mais som, você produz mais som. Aí você imagina 10, 20 violinos tocando com um som mais concentrado, fica mais bonito na orquestra, tá bom? Essa é a dica que eu posso te dar, corta sempre um pouquinho antes, tem essa pausa que ela é bem rapidinha, ela é uma colcheia, né? Então, pá, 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 parará, pá, pá. Corta um pouquinho antes, não dá aquele sol inteiro até o final contando as quatro colcheias que ele tem, não. Corta um pouquinho antes e aí você consegue entrar no próximo tempo na cabeça certinha sem atrasar o hino, tá bom? Se você gostou, não se esquece, deixa o seu like, curte, assiste, assina o canal e assina o canal Estação Four Strings que está aqui. Um conteúdo genuíno, um conteúdo muito bom. Eu e mais três amigos produzindo lá. Segue a gente no Instagram também. Tá tudo aqui embaixo. Clicou, abriu, seguiu. Obrigado.